Imagine uma sobremesa, mas uma sobremesa daquelas. Se você gosta de chocolate, meu amigo, então se segura, porque uma torta de dar água na boca está te esperando. E agora eu vou apresentar para você os ingredientes para essa delícia. Olha só, dá só uma olhada. Creme de leite, leite condensado e chocolate. Isso é que é uma tortura. Veja só como que a torta fica. Fica desse jeito aqui, que delícia! E quem vai ensinar pra gente é a Lu. Lu, vem cá rapidinho. Isso aqui é muito fácil de fazer, né? Pelo que eu tô vendo aqui. Sim, super prática e fácil. É, nós só precisamos de leite condensado, uma caixinha, uma latinha de creme de leite e biscoito de chocolate. Três ingredientes só, tranquilo. Mente, prático, prático, prático. Então, mãos à obra. Vamos seguir as dicas da Lu para aprender direitinho. O primeiro passo é pegar a lata de leite condensado e deixar por meia hora em uma panela de pressão com água, até ficar desse jeito. O cozimento vai fazer com que o leite condensado vire uma espécie de creme com essa cor e textura. Depois, o despeje no refratário junto com o creme de leite. Agora misture um pouco. Tem que ser com a mão mesmo, esse é o segredo. Em seguida, corte os biscoitos de chocolate em pedacinhos bem pequenos. E misture tudo mais uma vez. Delicadamente até ficar no ponto. Jogue a mistura em outro refratário. Agora é só decorar. E deixe em um freezer por 2 horas. E esse aqui é o resultado. Já mostrei para você no início da matéria, mas vou mostrar de novo. Olha só como que a torta fica depois de pronta. E Lu, tem algum segredo especial para fazer ela? Porque eu tô vendo que tem um limãozinho aqui. Luciano, então, o limão é meramente ilustrativo, tá? E o segredo dessa torta, apesar de ser uma torta facílima, é deixá-la cozinhar por 30 minutos na panela de pressão. Após isso, você vai ter o doce de leite prontinho para misturar e fazer a torta. Dá para a família toda, por menos de R$10 sai essa torta, tá? Bom, e agora é aquele momento difícil, né? Eu vou ter que provar, não vai ter jeito. Essa torta tá olhando para mim, eu tô olhando para ela e... Me aguardem. Bom, acho que eu vou terminar a matéria por aqui mesmo, senão corro o risco de engordar mais. Sabe como é que é, né?